Olá, amigos queridos, sejam todos bem-vindos a mais um episódio diário da Comunhão Espírita de Brasília. Tudo bem, minha querida Claudinha? Tudo bom, Flávia? Tudo bom, meus queridos amigos? Tá diferente sem óculos hoje, né, gente? Ah, agora. Ok. Agora ficou a Claudinha. Como muda? Mas estamos aqui com esse livro maravilhoso, Bilhetes Fraternais 3, produzido pela Sociedade Divulgadora do Espiritismo Cristão, aqui de Brasília, tá, gente? Esse livro, a venda dele, ele não é vendido, ele é distribuído, a distribuição é gratuita. Então, nós estamos aqui com a lição número 5, em torno da fé. A fé é um clarão refulgente, peregrino, que irrompe trazendo a luz. A caridade é a expressão da personificação do Mestre amado, Jesus. Casimiro Cunha, lindos poemas de Casimiro. Muitas vezes, o Mestre Divino realçou o poder da fé em seu Evangelho de luz. A fé transporta montanhas, tua fé te curou, e assim por diante. Mesmo a fé do tamanho de um grão de mostarda seria capaz de superar os mais difíceis óbices, trazendo ao discípulo fiel as palmas da vitória nas lutas redentoras. Com efeito, a fé é a mola propulsora do progresso espiritual. Sem essa força interior, o homem seria incapaz de galgar degraus mais elevados nos patamares evolutivos. Arrima-te, pois, à fé. Pois não a concebas como poder milagroso ofertado pela misericórdia divina a almas privilegiadas. Considera uma conquista inalienável e prossegue movido pela força do teu ideal, lançando-a no solo fértil de tua alma, qual semente de vida, destinada a germinar e produzir frutos de amor e felicidade. Lembra-te de que a fé em Deus principia em ti mesmo, no poder latente que existe no teu íntimo, aí depositado pelo Pai Celeste no momento de tua criação, com vistas a espelhares a sua imagem divina. Tem confiança em ti como manifestação de Deus no universo e entrega-te ao Pai magnânimo, deixando-te conduzir pelos estímulos inestancáveis sorvidos nas fontes cristalinas da perfeição espiritual. Rodrigo, o espírito que nos traz essa mensagem. É, que lição sobre a fé e muito bonita, né? Fé, a gente tem falado aqui, né, Flávio, já há algum tempo, Jesus nos trouxe, né, o poder da fé. Então, há mais de 2.000 anos nós temos essa lição da fé, sobre a fé, reforçada em nosso coração. E realmente a fé, e lá no Evangelho segundo o Espiritismo tem a fé humana e a fé divina, né? Nós temos a fé material, aquela que o pensamento positivo que vai atrair as coisas positivas para nós e negativas, né? Que é essa fé material. Mas é que ele fala, tanto quanto lá no Evangelho, da fé divina, essa centelha divina que Deus nos colocou, como ele fala aqui de forma tão bonita, né? Que quando nós fomos criados, Deus nos colocou essa sementinha para que nós estivéssemos vinculados a Ele durante a nossa caminhada evolutiva enquanto espíritos imortais que somos. Então, todos temos esse poder dentro de nós, esse poder latente que precisa ser desenvolvido, que precisa ser, como Joana de Angelis nos fala, né? Ele está lá dentro, como o diamante bruto, cercado de camadas que precisam ser retiradas com nosso esforço, com a nossa perseverança. A fé, se nós verificarmos os santos, os cristãos lá no início, quando eram crucificados, eles tinham essa fé muito fortalecida, a gente sabe, pelo magnetismo de Jesus. Então, desabrochou aquele poder divino que todos temos, justamente pela presença de Jesus, mas nós temos sim esse poder e precisamos dele, porque tudo começa com a autoconfiança, com
como ele fala aqui, tem confiança em ti como manifestação de Deus e universo, entrega-te ao Pai magnânimo. E essa conexão com Deus, quer dizer, se eu faço a minha parte, obviamente aqui a gente não faz sempre a nossa parte, a gente sempre fala aqui que estamos no processo evolutivo, mas nós nos esforçamos para sermos melhores hoje do que fomos ontem. Se nos conectamos a esse Pai pedindo forças, pedindo coragem, pedindo esclarecimentos para ter fé, para de fato, né, diante de tantas coisas, tantas dificuldades, continuarmos a ter confiança em Deus, continuarmos a ter confiança nos seus desígnios e acreditarmos então que tudo, acreditarmos de fato que tudo o que nos acontece é para o nosso bem. Né? Deus permite, se Deus permite que nos acontece, é porque haverá maior proveito daquele fato do que de uma outra forma. Como ele nos diz aqui, a partir do momento que nós desenvolvemos essa fé, nós nos entregamos ao Pai Criador, nos deixando conduzir sem revolta, sem desânimo, sem... a questão de questionamentos, né, que é uma forma de revolta, ficar questionando, ah, por que isso está acontecendo comigo? Por que isso? Por que aquilo? E aí nós temos essa energia, essa vibração que nós vemos, às vezes, pessoas que fazem o bem, elas são movidas a essa energia da fé, que ela se multiplica em 1 milhão e está sempre ali fazendo 1.000 e 1 coisas, atendendo ali a caridade, atendendo a família, atendendo a A, B e a C, e a gente não sabe nem de onde que a pessoa tira energia para isso, é dessa fé, essa fé em Deus, essa fé que lhe move enquanto ser humano, enquanto espírito imortal, que tem esse princípio e que nos faz, então, a partir dessa conexão com Deus, termos essa energia produtiva. E aí é um ciclo virtuoso, né? Quanto mais a gente tem fé, mais coisas boas a gente faz, mais nos corrigimos, mais nos adequamos ao Evangelho de Jesus e mais temos força para isso, né? É aquela questão, quanto mais é dado, né, para nós, mais nós produzimos em função do bem na nossa evolução. Então, não esqueçamos a fé, não esqueçamos essa ligação com Deus que todos nós temos ela dentro de nós, precisamos só desenvolver, não é isso, Flávia? Nossa, Claudinho, não vale nem comentário, foi tudo ótimo, perfeito. Mas é isso mesmo, meus irmãos, tudo que Claudinho falou, a gente precisa fazer com que esse diamante bruto, né, ele brilhe, e para isso nós precisamos trabalhar em nós essa fé diária, que é uma conquista também, né, diária, diante das dificuldades, dos desafios que nós temos. Lembrando que nós precisamos começar com a fé em nós mesmos, né, tendo fé em nós, porque Deus confia em nós, e nos colocando na mão do Pai. E é isso. E é isso. Até a próxima. Até a próxima. Nós estamos nas redes sociais. No Facebook você pode acessar facebook.com/comunhão espírita. No Twitter, twitter.com/comunhão oficial. Estamos também no YouTube. Acesse youtube.com/comunhão espírita de Brasília. E siga o nosso Instagram, @comunhão espírita. Acompanhe, divulgue e participe de nossas atividades.